Estamos considerando uma estratégia diferente. Quer mudar a estratégia ou manter o plano original? Thank you.
coisas. Paradas programadas.
então, é mais uma vitória fantástica da Williams. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. E enquanto a adrenalina baixa depois de mais um grande prêmio emocionante, lá vem eles! Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela depois de um resultado muito bom hoje. E então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? É difícil escolher, mas vou de Sérgio Pérez. Ele tem o dom de aproveitar ao máximo os pneus e demonstrou isso hoje. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Construtores. Foi uma corrida difícil para a líder, que perdeu um pouco da vantagem no topo da tabela. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.
depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Foi uma boa corrida para o líder do campeonato. Ele ampliou sua vantagem no topo da classificação. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Vou votar no Sérgio Pérez. Foi um desempenho impressionante de ponta a ponta. Agora vamos ver a classificação dos construtores. Vimos uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Depois de toda a empolgação, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida.